minutos atrasado, meu Deus do céu. Pessoal, todo mundo querendo o programa, a cidade inteira esperando as notícias. Ah, da Tribo Full! E o Márcio não ajuda. O Márcio não ajuda, pelo amor de Deus. Né? Porque esse final de semana foi o final de semana mais agitado. Né? Foi gente baleada nas UPAs, querendo uma ambulância, a ambulância não foi. Aí o rapaz faleceu dentro da UPA no caminho de João Paulo. A senhora teve que pagar uma ambulância, R$700, uma ambulância particular, da Policlínica na Adelaide, para levar para o João Paulo II. Né? O negócio foi um bicho, o negócio de final de semana foi agitado. Um cidadão idoso, com a senhora idosa, querendo levar a esposa para o Barretinho com câncer e não consegue uma vaga. Ainda estão marcando para ele lá, dia 20, marcar uma consulta para a mulher. E a mulher tá morrendo, não come, não bebe água. Brasil! Ninguém diz nada, ninguém fala nada, ninguém sabe de nada. Pode! A estrada da Penal vai ser bloqueada mais uma vez, hoje. Já estão fechando lá, em dois pontos. Por quê? Final de semana morreu, mais uma vítima fatal de acidente de trânsito na estrada da Penal. O pessoal lá da Vila Princesa estão fechando agora também. Nem um caminhão de lixo entra lá na Vila Princesa. O motivo é o quê? Falta de água. Ninguém consegue mais viver lá na Vila Princesa. Queimou a bomba. E ninguém diz nada, ninguém fala nada e ninguém sabe de nada. O negócio está complicado. No Porto Madeira 1, 2, 3 e 4, a Eletrobras foi lá e cortou, tirou as bananas, as bengalas. E o pessoal está tudo sem água também. Ah, não. O negócio está complicado. Foi um movimento danado esse final de semana. Como é, rapaz? É isso mesmo. E para mostrar para vocês que no João Paulo tá um descaso, tá uma confusão danada lá, eu vou mostrar a senhora querendo o prontuário dela. Que ninguém diz nada, ninguém fala nada, ninguém sabe de nada. Como é, rapaz? Vamos lá no João Paulo, vamos lá que você vai saber. Amigos, é o seguinte, nós estamos aqui agora em frente ao Hospital João Paulo II. É isso aí mesmo, em frente ao Hospital João Paulo II. Aqui, uma senhora esteve internada, né? Passou 20 dias aí, mais ou menos, aproximadamente. E ao sair, ela pegou a ficha dela para ir para casa e depois marcar uma consulta no posto para fazer um exame. Só que quando ela chegou lá no local para fazer o exame, o nome dela na ficha não estava constando. É isso mesmo, deram daqui do João Paulo. Deram a ficha errada para ela. E hoje ela está sem fazer esse exame. Está doente, precisa fazer esse exame. Ela quer o prontuário dela aqui e não estão dando o prontuário dela. Está uma confusão danada, gente. O João Paulo já começa daqui da entrada. Aqui não sei quem foi o engenheiro que colocou broquete aqui na saída. O paciente já sai dali se tremendo todinho na ambulância. Vocês estão vendo aí os broquetes. Os bancos onde os parentes ficam aqui na frente esperando estão tudo quebrado. Olha aí, ó. Aqui os bancos é desse jeito aí, ó. Tudo quebrado, os parentes ficam esperando aqui desse jeito. Tem outros ali com pedra, vocês estão vendo aí. Aí, ó, tudo com pedra. Né? Aí, ó, tudo escorado. Como é o nome da senhora? Meu nome é Fátima. Dona Fátima, explica um pouquinho e depois eu vou falar com a sua amiga aqui, né? Que ela vai dar maiores detalhes se a senhora puder falar. Que a senhora tá recém saída do Hospital João Paulo II, tá doente, tá querendo o seu prontuário. E não lhe entrega, te deram um errado. Conta essa história aí pra gente, resumido. O caso é que eu passei 23 dias aqui no hospital, né? Ao sair, eu não tava bem ainda. E para completar, eles me deram dois pedidos de exame errado, no nome de outra pessoa. A tomografia também não é minha, tá no nome de outra pessoa. Aí eu fui pra casa, passei um dia, quando eu peguei o documento para ir fazer esse exame que era urgente, aí no posto falaram que não estava no meu nome. Não podia fazer porque não estava no meu nome. Eu voltasse aqui no São Paulo, voltasse aqui para pegar o meu exame. O seu prontuário, pronto. Seu prontuário. Aí nós voltamos aqui. Eu voltei aqui com minha amiga. A minha amiga revirou tudo aqui. Mandaram ela em vários lugares aqui. Aí ela entregou o receituário, que não era meu. Eles pediram, ficaram com ele, mas o meu eles não me deram. Estão enrolando até hoje. Aí foi marcada uma consulta para ver se eu conseguia um médico do meu bairro, São Francisco, me encaminhar para o Oswaldo Cruz. É
Aí ele hoje falou que ele não pode fazer isso sem ter o receituário que eu saí daqui com o receituário meu. Tem que ser o meu. Ele falou que eu tenho que vir aqui, eu tenho que mandar procurar, revirar aqui. O seu prontuário, tem que pegar o seu prontuário. Tem que ser o meu prontuário. E eles não querem entregar. Eles não querem entregar. E a senhora está precisando, gente. A segunda vez que nós estamos aqui, você vê que eu não estou bem. Não está bem, estou vendo que a senhora está fraca. Eu não estou andando solta só, eu tenho que ter acompanhante. É um sofrimento, né? E aí ele está fazendo esse descaso aí todo o tempo. Ó, nós vem, ele manda ir para ali, para cá, até agora, o que não era meu foi devolvido. Tá com ele. Ela já devolveu. O meu, eu preciso urgente. Porque o médico falou, se eu não tiver na mão, o meu... Prontuário. Ele não vai fazer nada. Não pode fazer exame, não pode fazer nada. Não pode fazer exame, não pode fazer nada. Então ela tem que ter esse prontuário. Só se eu passar mal de novo e voltar aqui pro hospital. E eles ficam só no jogo do empurra e empurra. Só empurra e empurra. E aí tenta, não faz nada, só fica enrolando. É a sua amiga, como é seu nome? Joyce, a senhora já veio com o diretor, já falou com ele, já implorou, mas o prontuário dela não aparece. Não aparece. O que eles fizeram, simplesmente não se levantaram, olharam um para a cara do outro, viram o que estava errado e não fizeram nada. Simplesmente disseram que eu tinha que marcar uma consulta com ela aqui no João Paulo, aqui na porta. A senhora marcou ou não? Marquei o médico daqui, um ótimo médico, não deu para falar dele. Simplesmente ele disse, eu não posso fazer nada. Se o pessoal lá da direção que você veio não fez nada, eu que não posso fazer. Porque ela quer o prontuário dela. E tem que ser o prontuário dela. Ele falou, eu sou apenas o médico. O culpado é o pessoal da direção do hospital. E aí? Não me engano. Tá complicado, aí, né? Nesse dia me fizeram andar igual uma besta. Cheguei aqui de manhã, me fizeram andar na porta de uma, na porta de outra. Deixei ela sentada, cheguei em casa cansada. E nada? E nada foi resolvido. Estamos aqui com a reportagem para tentar resolver. Manda, manda um recado aí pro secretário da saúde aí, saber o que está acontecendo no João Paulo, porque eles estão perdendo os prontuários das pessoas, pra pelo jeito. Para ele ver se ele toma mais providência, para quem ele coloca aqui dentro, tem a responsabilidade. Então, meus amigos, vocês viram aí a situação que está no hospital João Paulo II, tá? Vocês viram aí, a mulher foi internada, o prontuário dela, o nome errado, sabe lá que essa mulher tomou remédio, que não, tinha, não era nem para ela, sabe lá. Aí ela vai fazer o exame, foi na hora que descobre que o nome lá é outro nome, não é o dela. Então tá por aí, João Paulo, tem tanta gente, os funcionários acreditam que não tem culpa, porque tem tanta gente, tem gente na garagem, tem gente do lado de fora, e não é só lá não, gente, eu vou mostrar mais um descaso agora. Uma senhora que tá morrendo numa cama, vou chamar o esposo dela aqui, nós vamos acompanhar a matéria e nós vamos falar com ele aqui. Vamos lá, coloca essa matéria no ar aí pra gente. Então, gente, eu estou aqui com o seu João Diogo e a dona Francisca, é isso mesmo. Estamos aqui de volta. O resultado da biópsia ele já fez por conta própria, né, foi particular. Mas mesmo assim, né, parece que ninguém quer internar a dona Francisca. Está complicado, ele não sabe mais o que fazer. Aquela outra vez que eu vim aqui, ela já sentava na mesa, ali na cabeceira da cama, né, conversou. E agora ela não está mais nem conversando, a dona Francisca. Pode tampar ela aí um pouquinho, hein, que eu vou filmar aí agora. Ela já está ficando inconsciente, ninguém diz nada, ninguém fala nada e ninguém sabe de nada. Pode levantar ela? Pode levantar ela aí. Pode levantar ela, tá ela aí, ó. Vou falar com o senhor Diogo. O senhor Diogo, a situação da dona Francisca está complicada, hein? O senhor quer fazer um apelo para as autoridades aí, né? Então fica à vontade aí, senhor Diogo. Pode ir. Pai, eu já fui lá naquele São Pelegrino lá. Diz que ele não podia fazer nada e quando chegar essa biópsia. Eu já levei a biópsia lá. Aí a mulher pegou... E essa biópsia o senhor fez particular, por conta particular, própria? Particular. O senhor mesmo pagou com o seu dinheiro? Foi. Porque no hospital de base lá passou 2 meses. Depois de 2 meses que eu vim descobrir... A biópsia nunca saiu daqui porque diz que o governo não paga. Certo. Não pagou, então não recadetaram lá o material para fazer. Tem como liberar, né? Para ir fazer. Foi. Aí eu conversei lá com a mulher lá, ela liberou lá o material para fazer a biópsia. Aí só foi e pagou. Fui. Quanto custou? Paga R$ 600. R$ 600. Paguei 600. Aí chegou agora a biópsia. Foi. Que foi aquela vez que eu vim aqui que o senhor estava esperando. Foi. Depois de 25 dias. Certo, eu pode falar. Essa biópsia, eu penso que eu vou internar a mulher agora. Agora está resolvido. Eu chego lá, eu vou nesse Pelegrino, diz que tem que
esperar. Hospital São Pelegrino. Lá é o quê? Lá é particular primeira, ou é do governo? Primeiro que eu fui. Lá é do governo ou é do... Nossa. Ela tem que ser internada onde? Eu acho que é no Barretinho. No Barretinho. O que que eles falam do Barretinho? E aí eu fui no Barretinho. Certo. Fui também no Barretinho. Chegou lá no Barretinho, eu tô esperando a ligação. E que ligação é essa? Que nunca chega essa ligação. Aí só foi lá, o que eles falaram pro senhor? Bateram a xerife da Teófilo, eu falei que já tinha documento já lá. Certo. Porque tem documento dela tanto no São Pelegrino que no Barretinho. O problema é que o senhor tá sofrendo muito, vendo a sua esposa doente. Cada dia que passa ela tá ficando pior. E o que o senhor quer é internar ela no Barretinho. Vou lugar. O senhor tem que internar ela, ela tá sentindo muita dor, tá sem tomar remédio. Não come. Não come mais, não pede tá mais tomando nem água. Água. Nem água tá pedindo mais. Nem água pede mais. E eu não sei o que fazer. Então faça um apelo aí para as autoridades, aí, senhor. Amigo, pode ficar à vontade aí. Mas como? Autoridade eu vou pedir. Eu, negócio de política, sou mais por fora do que bunda de índio. Faça eu sei que na hora de voto a gente vem atrás. Então faça um apelo aí pro pessoal do Hospital Barretinho, diretor, ouvir o seu apelo e internar a sua da dona Francisca. Diretor, poxa, eu espero que vocês me ajudem, que eu não sei mais o que fazer, não. Eu já estou sem força em pé. É só eu e um menino, um filho que eu tenho aí. E é só eu que tomo de conta dela. Eu não sei mais o que fazer. Pelo amor de Deus, né? Eu tô desesperado, né? Eu tô desesperado. Complicado, né? Quantos anos a Dona Francisca tem? 61. E o senhor? Não, 62. E o senhor? 63, ela tem 63. É muito triste ver a esposa 60. Morrendo aos poucos. Morrendo das mim, poxa, e eu trabalhava, eu pagava o imposto. E aí, o que que foi perder esse meu dinheiro aí? E ninguém faz nada. E ninguém faz nada, ninguém diz nada. Eu também sou encostado. Eu trabalhava na Camargo Corrêa. E a firma foi embora e eu dependendo desse INSS também. E hoje só vê a sua apertar meu assento. E hoje? Não fez. E agora. Só vê a sua esposa nessas condições desse aí. Jeito, cortaram o benefício dela. Você não quer nem pensar em perder ela, né, seu João? Quero não. Pelo amor de Deus, né? Eu moro com ela desde 18 anos. Desde 18 anos que eu moro com essa mulher. A preocupação do senhor é perder ela. Né? Não, deixa morrer a mim se eu puder fazer nada. Eu estou desesperado. Por favor, me ajude. Né? Quantos dias ela tá nessa cama aí? Mais uns 4 meses, desse jeito. Ninguém vem aqui para internar ela? Ninguém quer internar não, ela? Não, primeiro ela só negócio da pior. E agora que tem a pior, cadê o tema? Por que que não interna? É, a pergunta fica no ar, né? Então, muito obrigado, senhor Joaquim. O senhor lembra do telefone do senhor de qual aí? Não. Já. 993 37 06 31. Tá ok, obrigado. Então tá aí, meus amigos. Vocês viram aí a situação aí da dona Francisca, né? É só ela e o esposo e um filho. E o que o senhor quer? Pode ficar à vontade aí, falar com as nossas autoridades, o pessoal do Barretinho, onde o senhor quer internar ela, o senhor não aguenta mais, né? Pode ficar à vontade. Eu tô querendo internar ela no Barretinho lá, que lá dentro tem recurso. E eu não tenho recurso, em casa não tenho recurso nenhum. Ela não está tomando remédio nenhum mais. Não está mais nem bebendo água, velho. E a minha dificuldade está muito. Então, isso aí. Essa noite o senhor nem dormiu, né? Essa noite, agora eu estou tempo. Ela está vassagemendo agora. Vassagemendo. E o problema dela é problema de câncer, né? É problema de câncer. Então, câncer de mama. Vamos explicar aqui para o pessoal que está nos acompanhando. Ela obtinha um câncer nos seios. Foi operado, não é isso? Operado, e depois que ela operou, ela foi logo embora para casa, igual que o senhor estava falando aquela primeira vez. E com isso ficou aquele monte de pus, né? Aí ficou criando aquele pus. E hoje, quando eu fui lá na casa dela a primeira vez, ela estava sentando na cabeceira da cama, falando. Hoje está aquele negócio alto, duro, e atrás dela está tudo duro, né? Está tudo duro, do lado atrás, os dedos tudo aberto, inchadão. Os dedos inchados. Inchado, cada vez atorando mais. Gente, desculpa até falar, mas a senhora, ela tá morrendo aos poucos na cama, essa senhora aí. Alguém tem que tomar uma providência. O Barretinho, o Hospital do Câncer, tem que pegar essa mulher e levar lá. Ele aqui, aposentado,
pegou o dinheirinho dele, gastando remédio, tá uma pilha de remédio lá que ele me mostrou, né? E comprou ainda, mesmo assim ainda fez a tal da biópsia. Ficou lá no hospital 3 ou 4 meses, só esperando essa biópsia. E quando o senhor chegou lá... esperando essa biópsia. Ele nem saiu de lá, do hospital, essa biópsia. Ele conseguiu o material que tinham tirado. Exato. E mandou pra fora com o seu dinheiro, né? Foi, exato. Depois de 25 dias que apareceu essa biópsia. E agora, quando chega a biópsia, na hora que ele vai lá pra internar, eles falam que é pra ele ir lá dia 20, pra ver se marca uma consulta pra ela. Vocês acreditam nisso? Com essa senhora morrendo na cama aí? A pergunta que não se cala, né, que todos nós ajudamos o Barretinho, todos nós controlamos. Eu achei que o negócio era diferente. Se a pessoa está doente, está ali numa cama, precisando de ajuda, é só ir lá pegar e internar. Porque o senhor já tem a biópsia. Tem uma biópsia. Que era o mais difícil. Tem a biópsia, tem a documentação, tudinho já tem no Barretinho dela. Entendi. Pois é, e agora? O que está faltando agora? O que, que esse Estamos hospital está esperando, pelo amor de Deus? Esperando antes que ligar para mim, mas até agora não ligaram. Acho que nem vão ligar, né? É, porque do jeito que tá, né? Tá aí, o cidadão, ele é a esposa, ele ama essa esposa. Só de pensar que ela faleceu, o senhor... Não sabe nem o que fazer, né? Não, eu tô desesperado já, não tenho o que fazer mais, não. Estou querendo mesmo um apelo para as autoridades aí, me ajudar nisso aí. O pessoal do Barretinho me ajudar aí. O senhor trabalhou a vida inteira, né? Pagou seus impostos. Eu ainda paguei meus impostos. Hoje em dia que eu não trabalho mais, porque eu vou descer na hidrelétrica e peguei o fisema pulmonar. O senhor também está doente também, está desabilitado. O senhor está desabilitado. E mesmo assim, o senhor está ali do lado dela, lutando contra esse câncer maldito, que isso é uma doença maldita. Quando pega a gente não sabe o que fazer. E qualquer pessoa está sujeita a isso, gente. Qualquer parente nosso, a gente... Nós estamos sujeitos a isso, não é verdade? Exato. Então, o que ele quer é uma ajuda, gente. Pelo amor de Deus. É muito triste isso aí. Cidadão aí, quantos anos o senhor tem? 60. 60 anos. Não. 60 anos. Lutando com a esposa. Só ele e a esposa. Cheguei lá ontem lá e estava chorando em cima da esposa lá. Ela não fala, gente. Só gemendo de dor. Se vocês verem, é uma tristeza muito grande. Só vocês vendo essa senhora lá na cama lá. E ele tem que pegar essa mulher, pelo amor de Deus. Eu imploro alguém do Barretinho, alguém que tiver condições, pegar essa senhora lá e levar pro Barretinho. Querendo ou não, se ela tiver de ir embora, que é isso que a gente não quer, não é verdade? Exato. Nós não queremos isso, mas que pelo menos alivie a dor dela. Porque remédio, o senhor não sabe mais nem que remédio o senhor dá para ela, né? Porque dá remédio, ela não tá tomando nem água mais. Não está mais tomando remédio não, não abre a boca mais. Então, gente, vamos ajudar essa família, esse cidadão, essa senhora que pagou imposto. É aqui pertinho, no bairro Nova Esperança. Eu tenho certeza que vai tocar no seu coração. Vai você ir lá pegar essa senhora que está morrendo aos poucos na cama. Nós não podemos deixar isso acontecer. Não podemos. Então, eu faço isso encarecidamente, pelo amor de Deus, né? Apesar que o João Paulo não tem vaga, mas tem gente morrendo nas UPA. Quando sai da UPA, chega no João Paulo, morre, que foi o caso de uma senhora ontem, que morreu lá dentro, João Paulo, saiu da UPA depois de esperar, chegou no João Paulo, morreu. Aquele jovem no final de semana também, essa senhora também agora vai sair de casa, vai chegar no Barretinho e vai morrer, porque vão pegar ela tarde, vão pegar ela na última hora. Essa mulher já está lá sofrendo, lá quantos meses ela está na casa do senhor? Mais de 3 meses. Mais de 3 meses. Na casa lá, em cima da cama, gente. Essa mulher não levanta mais. Ela faz as necessidades dela. Eu vi até na hora que eu estava lá querendo fazer a necessidade em fralda descartável. Eu só tenho ao menos dinheiro para comprar fralda descartável. Me ajuda, então. Olha, parece, gente, vamos ajudar esse cidadão. Vamos doar as fraldas descartáveis para ele também, para essa senhora. É G ou é média dela? É média. Olha o telefone do senhor. Fala o telefone do senhor mais uma vez aí. Deixa eu falar aí. Olha o telefone dele, é esse aqui, ó. 993-37-0631, né? Se você quer doar umas fraldas descartáveis para essa senhora aí, porque ele é um aposentado. Esses dias eu vi ele lá no Detran, lá o senhor falou comigo no Detran, o senhor estava pagando lá o IPVAzinho do carro dele. Inclusive ele nem pagou tudo, porque o dinheiro dele não deu. Está andando no carro ilegal.
porque só tinha umas multas que no dia que a mulher estava passando mal, ele saiu correndo, passou naquela lombada lá e pegou uma multa, né? Pegou uma multa, desesperado, com a esposa passando mal, né? Então vamos ajudar esse cidadão, vamos comprar essa fraldinha aí, essa fralda descartável aí. Por favor, gente, vamos tirar essa mulher de lá. É um apelo que eu faço. Eu coloquei essa matéria no meu Facebook, deu mais de 5 mil visualizações, todo mundo comentando, vamos ajudar, mas até agora ninguém ligou pro senhor, né? Não, até agora não. Até agora nenhuma ligação. Ficar falando ali na internet também não adianta, né? Nós temos que agir. Eu acredito que esse pessoal aí vão agir hoje com o senhor. Eu tenho certeza, eu tenho fé em Deus. E o povo de Porto Velho é gente muito boa, ajuda mesmo. Isso aí eu tenho certeza. Que hoje aquela senhora, Dona Francisca, vai sair dessa cama. É esse aí mesmo, 31, não é isso? É. O telefone do senhor? É esse mesmo. Esse aí mesmo, então. Pode ficar à vontade. Isso é o que eu falei, é exatamente, isso mesmo, vamos ligar direto pra ele. Esse telefone é dele, tá? Pode, pode ficar à vontade aí. Desabafo, desabafo. Não tenho mais o que falar, o que eu falei é isso aí que eu tô querendo mesmo. Eu quero que o Barretinho pegue ela, leve ela pra fazer o tratamento nela adequado. Que... Ali não dá, né? Do jeito que tá, não pode ficar. Senão ela não nem come mais. Não bebe água, não pede nem água mais pra beber, nem fala. Tá morrendo mais aos poucos. Tá morrendo, das mínguas, minha mulher. E cadê o Barretinho? Que é um hospital do câncer, um hospital que cuida das nossas pessoas aqui de Porto Velho, da região norte. É agora, é essa hora de ajudar. Será que precisava esse cidadão vir aqui na televisão? Precisava publicar a imagem dessa senhora no Facebook, gente? Eu fiz isso aí porque eu não sou nada. A única maneira que eu tenho de ajudar o meu povo, a minha comunidade, é na internet. É aqui na televisão, enquanto eu tenho espaço, para ajudar vocês. Eu estou aqui tentando representar o meu povo de Porto Velho. Por isso que eu faço isso aí. Mas eu não queria estar fazendo isso aí. Se eu tivesse condição, eu tinha pegado ela, falado com o diretor e colocado ela lá. Mas a gente não tem. A maneira que a gente tem é essa, né? De divulgar, para ver se alguém que tem capacidade, alguém que está no nível, que é do Barretinho, que pega essa senhora e leva para lá. Porque nós não temos condições. Nós só sabemos fazer isso. Divulgar, mostrar para que alguém toma conhecimento da situação. É isso que nós queremos. Vamos aguardar, né? Ok, vamos aguardar, hein? Muito obrigado. A gente vai ali, já já a gente volta, tá? Vamos ajudar esse cidadão, viu, gente?